É demais. Distribuição Network. História de hoje, A Saída Noturna. Versão brasileira, Telecine. Come and dance on our floor. Take a step that is new. We've a lovable space that needs your face. Three's company too. You'll see that life is a ball again. Laughter is calling for you. Down at our rendezvous. Down at our rendezvous. Three's company too. Acordado, são 3 horas da manhã. Eu não posso dormir com esse barulho. Hã? Que barulho? Esse espaço. Ah, isso. Vê, se você precisa disso para ficar acordado, eu vou aprender a andar no teto. Eu não vou ficar ouvindo isso a noite inteira. Eu vou fazer alguma coisa. Ah, Stanley, você não pode impedir que as pessoas andem. Ora, andar é coisa que as pessoas fazem e é normal. É humano, é uma coisa normal, como assim... Veja só com quem eu estou falando sobre coisas normais.